Eu não
Ego, Eziv, Erom de Keg, Ludo. Nossus, Kef, Ewo. Os Ailantico, e que o Azeudo. E o outro lá, Ludo. Leca que lá, Iriom. Eu mesmo que alma não creio. Aqui. Antes era e com carga. Aure, Yurka, tu. Thank you.
Ganador! Thank you.
Ka Ulai, or the Yu La Kaya, or a Makildo. Izo, Yuri Lilzo, Yukiso Edisco, Erikiku Aloa, to Kai. Only come, Ayudikanga, Ukraine.